E aí, pessoal, tudo de boa? Que alguém falando aqui, galera. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Bom, galera, hoje é sexta-feira, dia de KGD, e eu vim trazer para vocês, galera, um deck bem interessante, por sinal, que é os Flunflaw, os Fangfur, ou para os íntimos, o deck do Sora, né? Para quem assistiu o Yu-Gi-Oh! Lembrando, galera, esse é o KGD décima edição, cara. Fiquei muito feliz que essa série deu certo. Tanto que já estamos na décima edição. Eu não sabia como que o público ia reagir com essa série, mas o feedback de vocês em cima dela é incrível, cara. Muito bom, muito obrigado mesmo. Para você que não viu o KGD9, clique em algum lugar que está aparecendo na sua tela, ou então clica no card aí em cima, beleza? Vai aparecer um card aí, você clica nele. E para quem não viu a review do Yu-Gi-Oh! Arc 5, também o card está aí em cima, ou clique em algum lugar que está aparecendo na sua tela. Bom, galera, vamos lá. Então, eu vou conversar pra vocês. Esse deck, galera, eu peguei na internet. Um cara venceu um RG, o ARG, acho que foi de Nova York, usando os Fumfu, né? Me surpreendeu, porque os Fumfu, o deck do Sora, ele não é ruim, mas eu vou explicar alguma coisa dele pra vocês. E é o seguinte, ele deu a lista dele lá, né? Então, essa lista aqui, galera, eu fiz ela rapidinho mesmo, é só uma base, ela não foi testada, tá? Essa lista aqui não foi testada. Eu peguei só a base do cara, montei uma, baseada ao formato que eu acho que a gente tá. Não sei se ficou muito boa, mas isso aqui é só uma base, porque eu acho que já tava na hora de eu falar dos Funfal pra vocês, né? Vamos lá. Primeiro vamos à lista, então. Dois Maxi, três Funfal Beer, três Funfal Dog, três Funfal Mouse, um Flufal Wow, dois Flufal Wings, três King of the Swamp, duas Flufal Shep, três Edge Epicene, dois Edge Entesebres, três Polymization, três Troy Vendor, duas Mystical Space Typhon, três Flufal Fusion, duas Fusion Reverse e três Roald Deck. Side Deck, fiz um side bem básico aqui, bem rapidinho, três Sistandol, dois Vitalink C, dois Artifact Lancia, duas Grand Yarn of Raven, duas Twister, um Mystical Stolen Warning, Reverse Fusion e um Flufal Rabbit. Extra Deck, três Flufal Tiger, três Fringful Wolf, Flufal Fringful Tiger, três Frightful Wolf, um Frightful Chimera, um Frightful Bear, dois Frightful Saber Tot, um Frightful Leo, dois Frightful Chip, Castell, Gagal Cowboy e Abzduela. Galera, como vocês podem notar, Frankfun, ele é como ele é o deck do Sora, né? Pra quem não viu, não sabe do Yu-Gi-Oh! Arc 5, confira as minhas análises. Tá tudo organizadinho, lista de reprodução do canal. Beleza? Bom, voltando aqui. Então, ele é um deck Fusion. E, cara, ele é um deck bem divertido de se jogar. Ele tem aquela mistura de uma arte bonita com uma arte demoníaca, né? Vocês podem ver que os Funfal são fofos. Vocês podem dar uma olhada. E as fusão deles, né? São demoníacas pra caralho. Olha o Tiger, olha o Wolf, olha a Quimera. Cara, quando o deck do Sora. Velho, o deck do Sora, eu acho que é. Sei lá, galera. Acho que é meu deck favorito no anime. É o deck do Sora por enquanto. Mentira, mentira, mentira. Tô falando merda. O deck do Rage é melhor, na minha opinião. Eu gosto mais do deck do Rage, que é os decks do DDD. Que eu ainda não trouxe pro canal. Prometo trazer pra vocês. Quer ver? Pera. Eu prometo trazer pra vocês. Eu vou mostrar pra vocês aqui uma carta deles. Um momento. Aqui, ó. É o deck do DDD. Prometo trazer ele pra vocês, tá? Pro canal. Bom, continuando, galera. Então, ele é baseado na fusão, né? E ele é um deck muito bom. Só que ele apanha demais para Trap. Esse é o motivo de ter três Roald Dreck, galera. Geralmente, quando você consegue dar uma Roald Dreck, dependendo da sua mão, porque Funfal você faz mais um, né? Você tem o Troy Vendor, Pidraw e Funfal Winds agora, que você manda o Troy Vendor, bane ele do cemitério, bane essa carta do cemitério. Se você controla um Troy Vendor, puxa uma carta e aí você pode. É complicado, galera. É ótimo. O draw power do deck não é ruim. Só que ele apanha pra traps, né? Como qualquer outro deck. E tipo, ele não é um deck rápido. Ah, norte, deck rápido. Não, mas ele é um deck que consegue se jogar com ele, tá? Ele é muito divertido de se usar. Acho que quanto mais forte, na minha opinião, dos Funfal,
É a diversão, cara. É muito divertido usar esse deck, muito mesmo. Principalmente para quem é fã do Sora, igual eu, né? Ele é meu segundo personagem favorito. Primeiro, óbvio, é o Range. Mas o Sora é o meu segundo favorito. É muito foda, velho. Enfim, galera. Então. E aí você tem que fazer essa, a função em relação aos Funfall. Com os Edzi MP Sabers, né? E a Konami foi dando suporte. E nasceu a fusão Frightful Saber Touch. Que tem um efeito que não pode ser destruído por batalha ou por efeitos de carta. Então é uma excelente fusão. Sem falar que ele ganha 400... Sem falar que ele dá boost em todos os Funfall que você controla, né? E, cara, ele é muito bom. Eu acho que ele e o Tiger são duas fusões muito foda. E, galera, é incrível, cara. É incrível, é muito divertido usar Funfall. Pra quem não quiser usar Magic Spectre ou Cosmo e tal, faz um Funfall. Trabalha bem no deck, porque ele é um tipo de deck que você tem que saber montar. Isso aqui é só uma base mesmo. Eu coloquei o que eu acho que é importante, na minha opinião, que é o Maxi, que não pode faltar. Maxi é Maxi. Principalmente contra Cosmo, Maxi domina. Haldekri. Quando você acerta uma Haldekri, você faz a jogada de Funfall, seu oponente vai querer morrer. Mystical. Não é místico, né? E o King of the Swamp é porque ele adiciona polimização, né? Então, tipo, cara, é incrível, velho. Um deck muito divertido de se usar, na moral. E, bom, é isso, galera. O KGD de hoje é isso. Eu não tive muito tempo pra preparar o KGD de hoje. Como eu vi que o Funfall, ele venceu um torneio, eu falei assim, não, vou trazer o Funfall pro canal, falar um pouquinho dele, porque realmente, galera, eu não tive muito tempo pra preparar o KGD essa semana. Semana que vem, o KGD, o deck do KGD, ele já está decidido, tá? E também eu tenho que fazer a análise do deck OCG pra vocês, que também eu já escolhi qual deck que vai ser. Não sei quando que vai sair a análise. A análise vai ser em novembro. Entendo, tá bom? E enfim, galera, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, por favor, não esqueça de deixar o seu like para ajudar na divulgação do vídeo e do canal. As redes sociais do canal estão na descrição do vídeo. Se você é novo no canal e gostou do que viu, não quer perder nossos conteúdos, se inscrevam. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos. Até mais. Valeu e falou.